Muito obrigada, Sr. Presidente. Também poderia ser à mesa, mas à Sra. Ministra, porque pedi para comentar muito rapidamente. Estamos, penso eu, esclarecidos relativamente ao facto de ser sido um processo por naturalização, pelo que pude apurar, não houve cunha. Os prazos estão explicados porque começa no Brasil e acaba cá. Mas eu fiz uma pergunta concreta que tem a ver com uma reflexão que penso que é importante, que tem a ver com a observação que temos a obrigação de fazer, todos os que nós que temos não uma tara com o racismo, como foi aqui referido, e penso que poderia ter sido feito algum reparo com relação a essa linguagem, à qual certamente não deixarei, mas com ser evidente que a partilha diária das notícias relativas a estas gêmeas são acompanhadas de uma violência racista crescente e imediatamente na sequência da notícia sobre estas gêmeas, o deputado André Ventura fez uma notícia dele, falsa, um tweet falso, relativamente a duas gêmeas siamesas que foram separadas em Portugal graças a um protocolo e, portanto, escondendo a existência desse protocolo. E, portanto, aquilo a que o senhor deputado do Chega chama tara, eu chamo compromisso com a Constituição, que penso que é muito importante nesta comissão, e acho que é importante refletirmos sobre isso, porque, de facto, esta proliferação de, a partir de uma notícia, aproveitar-se outros e outros e outros e outros factos falsos para fazer grassar o racismo é muito grave, como são graves os vídeos partilhados por deputados do Chega, nomeadamente o deputado Rui Paulo Sousa, com pessoas racializadas, dizendo que qualquer dia será tarde demais, claramente fazendo alusão a uma espécie de teoria da substituição. Mas eu penso que é muito importante, de facto, refletirmos sobre isto, porque do caso das gêmeas passámos para um caso de siamesas que felizmente foram separadas em Portugal com base num protocolo do qual muito nos orgulhamos. E acho que foi importante referir isto. Muito obrigada.